Provérbios 2, 4 e 5. Busque a sabedoria como a prata. Procure a sabedoria como um tesouro escondido. Então entenderá o que é o temor do Senhor e obterá o conhecimento de Deus. A sabedoria, o conhecimento, o entendimento são como tesouros que, quando encontramos, ficamos surpreendidos pelo valor além do imaginado. É como você encontrar um tesouro e descobrir que ele tem um valor escondido, oculto, misturado nas coisas valiosas que você encontrou. Existe algo cujo valor extrapola todo o tesouro, na verdade. Assim é a sabedoria. Há algo por trás da sabedoria, além da sabedoria. E Salomão diz que é o conhecimento de Deus. Aquele que se torna sábio, aquele que alcança a sabedoria, conhece o próprio Deus. O oposto é verdadeiro. Sem Deus, ninguém se torna sábio. O apóstolo Paulo disse que em Cristo Jesus estão escondidos todos os tesouros da sabedoria e do conhecimento. O máximo de sabedoria é o conhecimento de Deus. Este é mais um provérbio sobre viver, porque viver é mais que sobreviver.